Então, galera, dando continuidade ao que nós começamos a falar na outra aula, tratando então sobre os fluxos migratórios em relação deles com os ciclos econômicos no Brasil, que durante um período bastante extenso foi dividido em ilhas econômicas, devido ao seu isolamento em relação ao resto do país, nós estávamos falando sobre o ciclo do café, que se inicia basicamente no século XIX, tá? Que inclusive quando ocorre o seu período áureo, eu disse para vocês que ele vai começar no Médio Vale do Paraíba, no Rio de Janeiro, vai se estender até o Oeste Paulista, tá bem? Onde tem a Terra Roxa. Por que que o café ele é tão importante quando a gente está falando de ciclo econômico no Brasil, tá? Porque a gente não pode esquecer que o café, primeiro que ele vai trazer ferrovias, ele vai trazer imigrantes europeus, tá? Em relação a fluxos migratórios, ele é fundamental porque o café ele vai marcar o momento de transição da mão de obra escrava para mão de obra imigrante. E aí, nesse período, nós percebemos o início de um outro fluxo migratório bastante importante no Brasil, que é um fluxo agora não só de portugueses, não só de europeus vinculados à nossa metrópole, né? Portugal, antiga metrópole, mas também a outros a imigrantes europeus de outros países que vêm para cá trabalhar na lavoura de café. E por que que isso acontece? A gente não pode esquecer que em 1850, no Brasil, vão ter duas leis importantes. A lei de terras, que vai privatizar a terra no Brasil, vai mercantilizar o acesso à terra. Então, só quem pode ter acesso à terra é quem pode pagar por essa terra. E uma outra lei importante é a Eusébio de Queiroz, que proíbe o tráfico de escravos no país. Essa lei Eusébio de Queiroz é uma resposta à lei Bill Aberdeen, quando a Inglaterra proíbe o tráfico de escravos no Atlântico Sul, tá? E aí, isso, na verdade, simboliza como se fosse o estrangulamento do fluxo, na verdade, da mão de obra africana utilizada como mão de obra escrava. Por quê, gente? Porque, se vocês pararem para pensar, os negros eles passavam por condições de vida que muito ruins, e aí a mortalidade entre eles era bastante alta. Se você não tem um abastecimento constante de mão de obra, consequentemente, depois de um tempo, essa mão de obra, a demanda continua alta, a oferta cai e o custo dela aumenta muito, tá? Por esse motivo, depois de um tempo, além da pressão externa, tá? Essa mão de obra escrava, ela acaba não sendo mais tão interessante quanto foi durante um período bastante extenso, da história do nosso país, tá? Um outro elemento importante que a gente precisa ressaltar em relação ao uso da mão de obra africana é a questão da tentativa de branqueamento da população como uma forma de trazer modernização para o país. Claro, né, que isso é uma concepção extremamente racista, absurda, tá? Mas a ideia é que os brancos europeus eles já tinham contato com o processo de industrialização, e eles estavam associados também aos ideais liberais de países industrializados, diferente daquela lógica da escravidão utilizada no Brasil, voltada para a produção primária, tá bem? Vale ressaltar, muito importante, que a escravidão no Brasil nunca deixou de acontecer por uma preocupação com o negro, por um reconhecimento de que, na verdade, o negro ele não era uma coisa, não era uma propriedade, de que, na verdade, ele era um ser humano que tinha direitos. Não, isso não acontece. Tanto que, depois do fim da escravidão, o negro ele não é incorporado à sociedade, ele não é incorporado ao modelo capitalista, ele continua à margem do processo, né? Ele continua à margem do sistema, e a gente pode ver as consequências disso até os dias de hoje, em relação às desigualdades socioeconômicas, principalmente a pobreza que margeia fundamentalmente a população negra, tá certo?
Um elemento que eu queria destacar, que eu também acho bem importante, é que acontece uma transição entre a mão de obra africana, escravizada, para a mão de obra imigrante europeia, assalariada. E é exatamente isso. O negro é uma propriedade quando ele é concebido como escravo. E aí, levando-se em consideração, o dono dele tem que arcar com todas as suas despesas em relação a roupa, moradia, alimentação, e isso acaba gerando um custo, tá? Por mais que as condições não fossem as melhores, tá? Por mais que não fossem alimentações maravilhosas, nem hotéis 5 estrelas. Mas, de qualquer maneira, isso gerava um gasto. Com a lógica da mão de obra assalariada, a partir de agora não existe um vínculo entre o empregador e o empregado, um vínculo de propriedade. Só existe uma obrigação de honrar com o pagamento do salário. Fora isso, não existe nenhuma responsabilidade do empregador para com o empregado, tá? E assim a gente vê uma vinda de uma leva bastante importante de migrantes europeus para o Brasil, tá? Esses europeus, eles vão vir, basicamente, eles vão ser italianos, espanhóis, alemães, tá? Eles vão trabalhar nas lavouras de café. Vocês devem saber que, a princípio, esse fluxo migratório, ele fica conhecido como escravidão por dívida, tá certo? Por quê? Porque os imigrantes europeus, eles acabam tendo que, chegando aqui com a ideia de que eles vão trabalhar e ganhar dinheiro para conseguirem se sustentar, eles acabam ficando presos por uma dívida, pelo fato de nunca conseguirem pagar nem a passagem de vinda, que na teoria deveria ser gratuita, e muito menos conseguir pagar a hospedagem, a alimentação. Então, é como se, a princípio, essa mão de obra europeia fosse utilizada como uma mão de obra escrava, tá? Obviamente que, depois de um tempo, os próprios países europeus, quando identificam isso, começam a barrar os fluxos migratórios, e aí essa escravidão por dívida, ela acaba sendo amenizada por conta de uma própria pressão dos países europeus. Mas a gente vê que no Brasil escravidão por dívida existe até os dias de hoje. Claro que escravidão, entre aspas, porque a gente fala escravidão no sentido da pessoa ela ficar vinculada a uma terra por uma dívida que ela tem com o dono dessa terra. Tá certo? E aí a gente percebe que se teve um fluxo migratório importante de imigrantes para trabalhar nessas lavouras de café, que inclusive depois foram importantes para servirem de mão de obra para o processo de industrialização, a gente também identifica que o sul do Brasil, que vai ser colonizado basicamente no século XIX, tá? Que durante muito tempo foi uma área que não despertou interesse da coroa portuguesa para a colonização, passou a ser colonizado também por imigrantes europeus. E a gente fala de italianos, alemães e eslavos, só que numa lógica diferente daquela da plantation, tá? Latifúndio, monocultor, voltado para exportação. Agora, a gente fala de pequenas propriedades policultoras voltadas para subsistência, tá bem, pessoal? E aí, no Rio Grande do Sul, a gente vê Porto Alegre, em Santa Catarina a gente vê Florianópolis, ambos colonizados basicamente por portugueses. Em Santa Catarina a gente vê Joinville e Blumenau colonizados basicamente por alemães. E no Rio Grande do Sul a gente vê Garibaldi e Bento Gonçalves colonizados basicamente por italianos. Tá bem, galera? Uma outra coisa importante que vocês precisam ficar ligados é que a gente vai falar depois, tá? Mais para frente, sobre o fluxo migratório que vai acontecer do Brasil, da região sul, para outras partes do Brasil, principalmente para a região centro-oeste, por conta do que a gente vai chamar de partilha por herança. O que, que é essa partilha por herança? Acaba que ficar nessas terras
passou a ser extremamente, como é que eu posso falar para vocês, inviável, porque as propriedades eram pequenas, à medida que os donos das terras tinham filhos, dividir essa propriedade era inviável e, por esse motivo, essas pessoas, elas vendiam a parte delas e iam para a região centro-oeste, levando principalmente a cultura da soja, tá? Que hoje em dia no centro-oeste é o que a gente vai falar como carro-chefe dos complexos agroindustriais. Então, eu trouxe agora algumas questões de vestibular para a gente destacar alguns assuntos que eu tratei agora. A restituição da passagem. As famílias chegadas a Santos, com passagem de terceira classe, tendo pelo menos 3 pessoas de 12 a 45 anos, sendo agricultores e destinando-se à lavoura do estado de São Paulo como colonos nas fazendas, ou estabelecendo-se por conta própria em terras adquiridas ou arrendadas de particulares ou do governo, fora dos subúrbios da cidade, podem obter a restituição da quantia que tiverem pago por suas passagens. A publicação da revista Imigrante fazia parte das ações do governo de São Paulo, que tinha como objetivo estimular, no final do século XIX, início do século XX, a ida de imigrantes para o estado. Para isso, ofereciam-se, inclusive, subsídios, como indica o texto. Essa diretriz paulista era parte integrante da política nacional da época, que visava a garantia da... Gente, letra A, né? Oferta de mão de obra para cafeicultura, à medida que a gente precisa lembrar que a mão de obra escrava passou a ser substituída pela mão de obra imigrante, tá bem? Assalariada, não esqueça. Nessa segunda questão, a gente também trata desse assunto. Todas são questões da UERJ, a UERJ gosta muito desse tema, tá? E a questão ela vai falar o seguinte: diversas experiências históricas da sociedade brasileira interferiram nas variações dos fluxos imigratórios nos séculos XIX e XX. Para o período situado entre 80 e 99, a variação indicada no gráfico associou-se ao seguinte fator. Geralmente os alunos marcam a letra A, expansão cafeeira. Mas se a gente for pensar de 80 a 99, quando tem um salto considerável do número de imigrantes, a gente precisa lembrar da questão do fim da escravidão, tá bem? Então, se vocês repararem, é uma diferença muito gritante, tá? E essa diferença gritante tem a ver com a necessidade de mão de obra, tá? Para trabalhar na lavoura cafeeira, sim, mas por conta basicamente do fim da escravidão em 88. E aí, aqui eu trago uma questão sobre os Pampas, tá? Essa questão sobre os Pampas, região sul do Brasil, ao longo dos tempos, inúmeras levas migratórias ocorreram no Brasil. Contudo, chama atenção o processo retratado pela reportagem em 96 sobre a mobilidade gaúcha nas últimas décadas. Um fator explicativo da onda migratória gaúcha para diferentes regiões do país é, e aí a gente vai ver que é a divisão da propriedade por herança, dificultando a sobrevivência da pequena produção familiar, tá? Quero deixar esse assunto assim em aberto, porque a gente vai continuar falando dele na próxima aula, tá? Quando eu for falar um pouco sobre o fluxo migratório do sul para o centro-oeste. Então, isso aí eu quero que vocês fiquem na cabeça para a gente tratar com mais detalhes mais para frente. E aí eu queria destacar, por fim, um outro fluxo migratório que foi bastante importante para o Brasil, que foi um fluxo agora não de origem europeia, mas asiática, tá? Que se iniciou basicamente no século XX, em 1908, com a imigração japonesa. 3/4 dessa mão de obra foi para São Paulo e ficou basicamente no bairro da Liberdade e em Pinheiros. A gente vê os japoneses desenvolvendo a cotonicultura, que é o cultivo de algodão, chá, hortifruti granjeiros, tá certo? E aí eles acabaram criando núcleos de povoamento pouco integrados por conta de uma cultura muito específica, muito local, tá bem? Atualmente a gente percebe que existe um fluxo migratório, que é o fluxo de decassegues,
que são os descendentes de japoneses que retornam para o Japão buscando melhores condições de vida, tá? E esses decassegues, como vocês podem ver na questão aí, eles vão trabalhar principalmente no que a gente vai chamar de atividades pouco qualificadas quando eles praticam a migração de retorno para o Japão. Tá bem, pessoal? Então, a gente pode perceber que eles vieram para cá num primeiro momento para trabalhar em atividades agrícolas, principalmente no café, e depois eles voltaram para o Japão, principalmente a partir de 1980 aproximadamente, para tentar melhores condições de vida e, fundamentalmente, para trabalharem na parte do meio urbano em funções de baixa qualificação. Tá certo? Então, fechamos aqui. Um beijo.